Nossa equipe está bastante unida, está bastante fechada. O nosso grupo é assim. E essa viagem serve para nos entrosar cada vez mais. Acho que a gente teve um entrosamento muito bom durante o Campeonato Carioca. E agora a gente já tem mais uma viagem, a primeira viagem da temporada logo aqui na NBA. Mas pode ter certeza que o entrosamento da equipe vai ficar cada vez maior. Claro, aí você não botar a bola assim, ó. Que frio, hein? Experiência é incrível, não? Acho que para todo mundo que está aqui é um mundo diferente do que está acostumado. Então tem que ser uma boa experiência para a gente fazer um bom treino, chegar bem ao jogo e disfrutar por sobre tudo, que não sempre a gente está aqui. Para nós, acho que é uma boa experiência, porque jogar com um time em NBA é muito bom, não? Porque dá outro jogo totalmente diferente que a gente se acostumar. Então, tem que ser bom para nós aproveitar esse jogo, fazer nosso trabalho, continuar fazendo o que fizemos no torneio Carioca e continuar com esse jogo de time que a gente já está conseguindo, e então vai ser bom jogar contra eles, jogar forte. Realmente é uma volta aqui para Orlando. 2014 já fazia parte do time, nós jogamos aqui. O que eu lembro do último jogo, da partida daqui, foi sem dúvida nenhuma a nossa torcida que compareceu em peso aqui em Orlando. Pode ter certeza que agora eu já estou já esperando o dobro de torcedores aqui em Orlando. Se aquela vez nós batemos o recorde, espero que dessa vez a gente consiga bater o recorde que nós batemos no último jogo. Então foi realmente uma experiência muito legal para a gente. Infelizmente não conseguimos a vitória, mas foi uma grande experiência jogar aqui na NBA. E voltando aqui na NBA agora, a gente espera poder fazer um grande trabalho e de repente botar nosso nome na história como o primeiro time brasileiro a sair com uma vitória. Seria bem legal. Errou. É isso aí, eu quero ver amanhã. Tá valendo, tá?
Porra, a câmera aqui, deixa eu correr pra lá. Não, mano, aqui, agora abraça a câmera, abraça o cara aqui. Faz isso aí, cara.